Olá, boa noite, queridos veterinários, queridos estudantes de medicina veterinária, queridos donos de pets também, cães e gatos. Sejam bem-vindos a mais um encontro com veterinários, onde você vai ver conteúdo sobre animais, sobre cães e gatos e casos clínicos. Hoje a gente está aqui, o meu convidado é o Alexander Rodrigo. Boa noite, Alexander, tudo bem? Boa noite, tudo bom, Viviane? Tudo bom, pessoal? Boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui com vocês para compartilhar as nossas experiências dentro da dermatologia e o aprendizado que eu tive dentro do curso da professora Viviane. Perfeito. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Bom, gente, hoje nós vamos falar sobre casos clínicos que o Dr. Alexander atendeu na região de Natal, Rio Grande do Norte, onde ele reside e atua como médico veterinário. Bom, deixa eu fazer uma breve apresentação para você que está aqui no YouTube e não conhece a gente, ou se você está no Instagram ou no Facebook, né? Porque a gente está postando esse vídeo aqui nessas três redes sociais. Meu nome é Viviane Reis, eu trabalho com dermatologia e alergologia veterinária há 23 anos, eu sou fundadora do treinamento Domini Dermato, que já foi chamado Dermatofácil, já foi chamado Dermatopets, e hoje em dia eu chamo de Domini Dermato. Eu já formei 17 turmas em todo o Brasil, 17 não, 18 turmas em todo o Brasil. E essas aqui são as minhas redes sociais, @DRAViVianeReisDermato no Instagram, no Face, DermatoVIP para veterinários, eu tenho uma página lá com esse nome, e tenho um grupo fechado com mais de 3 mil veterinários também nesse grupo privado. E aqui no YouTube, Viviane Dermatovet, se inscreve, ativa o sininho aqui para você receber notificação toda vez que eu estiver ao vivo ou que eu estiver com alguma palestra, algum caso clínico de algum colega meu, como o Alexander hoje aqui com a gente, você vai receber notificação no seu e-mail, no seu celular, ativa a notificação e o sininho que você vai saber toda vez que eu postar alguma coisa aqui bacana. Bom, deixa eu apresentar o nosso convidado, Dr. Alexander Rodrigo. Como eu falei, ele trabalha no Rio Grande do Norte, na região de Natal. Ele é médico veterinário. Eu acho que ele tem uma clínica. Eu vou pedir para ele contar a história dele aqui, mas já estou meio que adiantando, né? O Instagram dele está aqui, gente, @ARDGVET, né? Esse aqui é o telefone dele e o WhatsApp dele. Alexander, conta um pouquinho da sua história para o pessoal te conhecer. Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou médico veterinário, formado há 16 anos na Universidade Federal de Campina Grande, né, que localiza em Patos, na Paraíba. Né, é um imenso prazer ser formado lá. Assim que eu me formei, vim trabalhar em Natal. Né, depois que eu trabalhei numa loja agropecuária por algum tempo, depois eu fui empreender. Já faz 11 anos que iniciamos o projeto da nossa clínica, né? E sempre com o intuito de desenvolver o melhor para os nossos atendimentos. Eu sempre busquei o meu melhor através de estudos, através de cursos, né? E eu fui migrando para esse micromundo aí da microscopia. Tem uma veterinária aqui em Natal que trabalha muito com dermato, aí eu fui gostando cada vez mais de dermato, fui me aprimorando, e depois eu fiz o curso da professora Viviane, e cada vez mais gostando da parte de dermatologia. E também trabalho com a parte da citopata e da hemato, aqui em Natal. Atendo aqui em Natal, na zona norte de Natal, tem uma clínica, e também sou servidor público de uma prefeitura que trabalho na parte das zoonoses. Perfeito, legal. Como é que você me conheceu, Alexandre? Eu conheci você através das suas redes sociais, né? Foi no seu Instagram que eu vi o seu curso. Conversei com você, com a sua equipe, através de WhatsApp, para saber como é que seria seu curso e para saber se valeria a pena comprar o curso. Mas comprei o curso, fiz o curso, sou muito feliz de ter feito o curso, porque enriqueceu muito na minha questão da minha carreira profissional, nessa parte da dermatologia, principalmente nas formulações de manipuladas, né, de shampoos, essas coisas, melhorou muito a questão do meu dia a dia com os tutores e com os animais também, né? Bacana, muito legal o seu depoimento.
Bom, gente, vamos falar agora sobre os casos clínicos que o doutor Alexander quis trazer aqui para a gente, super interessantes, e vai também, de repente, você pode ter algum caso aí na sua cidade parecido com o que ele vai explanar. Então, isso aqui, gente, é para agregar valor para sua rotina de atendimento. A gente sempre tem que trazer o melhor para você, você que é médico veterinário, para você que está fazendo estágio ainda, que ainda vai formar. A gente sempre está trazendo o melhor para você. E se você é tutor, dono de cachorrinho e gatinho e está aí no Rio Grande do Norte, depois anota aí os contatos do doutor Alexander, que ele também é um ótimo veterinário e pode te atender muito bem para casos dermatológicos também. Bom, doutor Alexander, a palavra é sua. Depois, se eu tiver que complementar alguma coisa, eu complemento no final. Fica à vontade. Esse caso clínico ele foi muito interessante aí, que nós aliamos um bom exame físico, né, com a epidemiologia. A tutora chegou no salão no histórico de pombos próximos da casa dela e que poderiam os pombos ter defecado na água do animal. E eu peguei, fiz uma citologia dessa lesão na narina do animal e consegui constatar, através da citologia, o aparecimento do fungo Cryptococcus, né? E fizemos o tratamento aí com itraconazol e outros antifúngicos e obtivemos sucesso depois de 90 dias. Depois de 90 dias, nós chegamos a essa lesão aí, toda recidivada, né? E excelente o tratamento, como vocês estão vendo aí, ó. Sucesso total, tratamento com itraconazol desse animal aí que foi diagnosticado com criptococose. Perfeito, é um canino, né? Canino de média idade, 4 anos, né, SRD. Maravilhoso aí esse caso, porque juntou tanto a questão epidemiológica como com a questão do exame. Tivemos que fazer o exame. E ainda pensei, se por algum acaso eu não achar na cito, eu vou pensar a possibilidade de fazer umas culturas fúngicas. Mas na citologia eu consegui detectar o criptococcus. Perfeito. E olha, gente, criptococos é muito mais comum em felinos do que em caninos, né? Eu já peguei também. E se quando você olha para essa narina, você pode pensar em mil coisas, né? Você pode pensar em esporo também. Você pode pensar em até um início de um TVT. Você pode pensar numa leishmaniose, né? Na sua região aí, principalmente, né? Que tudo pode ser leishmaniose, né? Você pode pensar no lúpus discoide, que é uma região de narina que ulcera também e pode acometer tanto o interno como o externo. E cripto é um achado, né? Porque quando a gente pega um felino, né, com o narizinho afetado, a gente já pensa em esporo e cripto. Então, não é tão comum, mas é muito bacana esse procedimento de triagem, né, de uma anamnese detalhada, que foi o que você fez, né, desse paciente, e seguiu com a citologia. Então, perfeito. Já achou com o diagnóstico na cito, né? Então, realmente foi bastante proveitoso esse enredo todo que você narrou aí. Inclusive, doutora Viviane, 20 e poucos dias atrás, eu fui chamado por uma colega aqui que diagnosticamos também outro cão, um Dachshund também, dessa mesma faixa etária de 4 a 5 anos, criptococcose também, né? Olha Só que eu fiz a cito, fiquei na dúvida da cito, né? Não tive a certeza na cito, aí coletamos para estopato, e na estopato deu uma lesão inflamatória fúngica. Aí confirmou criptococose também. só. Então, olha o aparecimento de dois casos já. Esse caso aí, acho que faz uns 4 a 5 meses, e esse de agora, uns 20 dias. Em cães, né, os dois. Sim, muito. E com contactantes, né? O legal é que você também já fechou também com contactantes já para direcionar o seu leque diagnóstico, né? Muito bacana isso. Muito legal. Eu tenho por mania falar que na prática médica não existe o eu acho. A gente tem que fechar o diagnóstico. Tá Sim, entendendo? Esse negócio de falar exatamente. eu acho que é isso, eu acho que é isso, eu acho que é isso, não existe. Tem que ir até o fim. Se o tutor puder, não são todos que podem, infelizmente, mas os tutores, quando podem, eu gosto de ir até o fim
e chegar ao diagnóstico. E o ideal, né, na nossa rotina é ter um microscópio na nossa mão, né? Porque é uma arma para o diagnóstico, né? Nós temos um microscópio na mão, a gente pode fazer a cito tranquilamente, em vez de ficar esperando um resultado laboratorial, a gente já fecha o diagnóstico antes do paciente ir embora. Então, isso é muito legal. Você com um microscópio em mãos, você faz exames que tem um custo barato para a gente, né? E que você adianta certo diagnóstico. Por exemplo, lá no interior, lá na prefeitura, geralmente coisas de públicas não funcionam. Mas lá o prefeito me cedeu um microscópio, umas lâminas, umas lamínulas, uns panóticos, tá entendendo? Então eu faço muita coisa lá. Chegou, por exemplo, um gato lá semana passada, se coçando, as lesões de pele horríveis. A pessoa pensa que é a coisa do outro mundo. Eu só fiz passar o pente fino assim quando eu vi piolho. Olha, Só isso, só piolho, só o pente fino e o microscópio. E uma fita de acetato, que eu só fiz coletar a fita de acetato no pente fino e coloquei na lâmina. Quanto é que eu gastei? nada. E já teve um diagnóstico perfeito, Já perfeito. sabe por que ele estava se coçando. Com certeza. É tudo, diagnóstico é tudo. Bom, vamos ao segundo caso clínico. Pode falar. Esse caso clínico aí foi até interessante, eu quase perco o cliente. Por quê? Porque o tutor chegou e ele tinha dado banho no cachorro 2 horas antes da consulta. Aí eu falei: não, não posso. O senhor vai ter que. O senhor vem, vai pagar a consulta. Mas daqui a 7 dias o senhor retorna para me poder fazer os exames de pele. Aí eu vi que ele ficou chateado, mas eu tive que explicar para ele que talvez se eu fosse fazer os exames de pele, não fosse ser fidedignos, né, pelo fato de ter tomado banho, tudo direitinho. Ele aceitou a minha ideia. E aceitou mais ainda quando eu fechei o diagnóstico. Fita de acetato nessa lesãozinha aí, só fiz uma pinçadinha, fiz a fita de acetato. Massageei a pele nessa lesão, Demodex. Aí, quando eu fechei, mostrei a ele ainda no microscópio. Aí, ele gostou mais ainda. Tratei aí com 3 comprimidinhos de Simparic, uma a cada 30 dias, intervalando. E usei um shampoozinho à base de peróxido de benzoíla, Show. né? 2,5%. Tá aí o resultado. Show de bola. Também fiz um acito. Fiz fita de acetato e fiz um acito aí. Para ver o processo inflamatório. Legal, região cefálica, né? É região de cabeça. Um Rottweiler é novo aí, acho que 5 meses. Ah, então, com essa frugose toda já chama, né? Para a gente fazer É. um tricograma aí e já encontrar. A fita de acetato estava lotada de Demodex. Imagina, imagina. Isso aí, borbulha de demônios. Muito. Uma lesão bem significativa aí na região de cabeça desse animal. Aí, Sim. como eu disse, eu quase perco a consulta, mas eu fiz os procedimentos, o passo a passo, tudo direitinho, né? Porque se talvez eu fosse coletar depois o banho, eu não poderia até ter dado um falso negativo aí, alguma coisa. E esse animal já estava em tratamento em outro lugar? Como é que foi a história? Não, não, ele não tinha iniciado tratamento com nada, né? O primeiro veterinário que ele levou foi eu, foi a minha pessoa, né? Aí eu tive a felicidade de fazer a fitinha de acetato, que é outra coisa que não gasta quase nada, É e verdade. você fecha o diagnóstico. Muito legal. Muito bacana mesmo. Parabéns pelo caso. Obrigado. Vamos ao terceiro caso clínico, doutor Alexandre. Nessa situação aí, é alergia atópica, né? Fizemos o passo a passo da alergia. O animal chegou com esse prurido intenso, só como a pele, bem eritematosa aí, bem, bem feia, né? A tutora já veio com a ideia de fazer histopatologia, biópsia. E com a questão da cabeça de problemas hormonais. Vê tudo no Google, né? Aí pensa que já sabe de tudo, né, os tutores. Aí eu falei: não, não é assim. Ele vai começar a fazer o passo a passo de tudo. Se você não fizer o passo a passo, a gente pode se perder. No meio da caminhada, se a gente se perder no meio da caminhada, estamos fritos, como disseram. Fiz a fita de acetato, fiz raspado para excluir parasito, né? Passei pente fino, nada de parasito, né? Fiz citologia, nessa citologia, salvo me engano, bastante cocos,
né, na citologia, e comecei a pensar na questão da alergia. Aí fizemos a questão 2 meses da ração, só comendo a ração hipoalergênica, não vou falar a marca para não fazer a propaganda, certo? Tá E ele certo. continuou com prurido. E depois, baixando prurido, aí chegamos ao diagnóstico clínico, que diagnóstico de atopia é clínico, né? Diagnóstico clínico. Aí melhorava com corticoide e o resultado está aí. Vemos que ele é um cão alérgico ao ambiente, a questão da atopia dele. Daqui ao antes e depois, uma melhora bem significativa. Consegui falar para o tutor, para a tutora, e mostrar para ela que tem que fazer o passo a passo, não pode pular etapas, porque se pular etapa você se perde no meio do caminho. E sempre que tem um processo de recidiva, ela volta até a gente, né? E a gente consegue controlar a situação. Deu uma melhorada na questão ambiental lá também, né? Questão de tapete, questão dessas coisas. O uso de shampoo, o shampoo que eu prescrevi a ela, foi um shampoo que eu aprendi no seu curso, né? De manipular, tem fita fisgosina, tudo, para melhorar a barreira cutânea. E está aí o resultado. Show, muito legal. O bacana do dermatite atópico é que às vezes até os clientes mesmo, os donos de cães, né, eles chegam ansiosos, porque o animal coça muito e ele quer resultado para amanhã, né? Então é um tratamento que requer realmente um pouco de paciência, até porque o animal, eu sempre falo para os meus clientes, ele nasce alérgico, morre alérgico. Então a gente precisa realmente ter um acompanhamento para a gente chegar nesse antes e depois com êxito. Né? E de repente espaçar um pouquinho mais essa crise se a gente seguir o passo a passo, né? Porque quando a gente segue o passo a passo, a gente pula as etapas, né? Então, eu achei muito bacana a sua explanação, falando que você tirou o animal da crise, entrou com a dieta hipoalergênica, quer dizer, conseguiu fazer o passo a passo, e aí o resultado, perfeito, já chegou o diagnóstico. Nós temos que imbuir isso na cabeça do tutor e da tutora, né? Porque se por algum acaso eu olho para ele, são duas coisas que eu falo na questão da alergia. Alergia não tem cura. Eu só vou tentar melhorar a vida do seu animal. Se ele Controle. parar de, se ele parar de, se ele diminuir o prurido, a coceira, já, eu não já estou melhorando? Já. Então você fica ciente que ele não vai ficar bom. Ele vai melhorar e depois ele pode piorar novamente. Então isso que a gente tem que imbuir, a gente tem que ser verdadeiro com o tutor. Não pode enganar ele e falar, não, vai ficar bom e pronto. É Eu verdade. acho que você sendo verdadeiro com o tutor é o que você mais ganha. A verdade. A verdade cabe em todo lugar. E hoje em dia existem muitos suplementos aí, né, que muita gente está me ligando para perguntar de suplemento. E eu sempre falo, a gente tem que examinar o paciente como um todo. Ele normalmente quando ele chega desse jeito, ele está imunocomprometido. Então não é um suplemento que vai fazer milagre na vida de um atópico, né? São banhos, controle parasitário, controle ambiental, dieta adequada. E não é um suplemento que vai, você entendeu o que eu quis dizer? Que vai Não, fazer milagre. não tem fórmula mágica. É um conjunto, de coisas que você vai ter que fazer, vai ter que implementar na vida dele para melhorar. Às vezes o tutor, eu olho para ele e falo, olha, você vai ter que acreditar em mim. Se você não acreditar na minha pessoa, não vai dar certo. Às vezes, por exemplo, aqui em Natal, região do Nordeste como um todo, Minas Gerais, Oeste de São Paulo, tem muita aleixo. Eu uso fazer exame de leishmânia como triagem. Às vezes o tutor fica até chateado comigo. Meu cachorro tem calazar? Eu falei, eu não estou falando que ele tenha. Ele tem alguns sintomas que pode ser. Eu só estou descartando. E a dermatologia são descartes. Se você não for descartando as coisas, o diagnóstico, na verdade, ele é um quebra-cabeça, que você vai juntando peças, né? Até você formar a figurinha que você quer. Você tem que pensar dessa forma de diagnóstico. Você não vai formar o quebra-cabeça de uma vez só. Tem que juntar a peça. Então, ou você é claro com o tutor, então você vai se perder e vai perder o tutor também e o É cliente. verdade, verdade. Muito, muito legal. E esse é o quarto caso clínico. Pode falar.
Esse caso clínico foi outro problema de alergia, só que DAP, dermatite alérgica picada de parasitas, né, de pulga. Passei o pente fino, tinha bastante pulga. Aí eu falei: olha, senhora, enquanto tiver pulga ou carrapato no seu cachorro, a gente não pode pensar em outra coisa no problema de pele dele. A gente tem que descartar a pulga ou carrapato primeiro. Depois que descartou a pulga, né, e deu uma melhorada na questão ambiental lá também, com Simparic, né, o controle, melhorou a pele do animal. Nunca mais teve problema de pele. Então, são certas coisas que você só em eliminar a pulga já melhora com um certo tempo, né? Então, esse caso aí foi tranquilo. Passei o pente fino, que faz um dos passo a passo da dermatologia. Vi que tinha pulga, prescrevi o comprimidinho, melhorou, tá aí o resultado. Busca do diagnóstico, desde sempre, né? Temos que ter o diagnóstico. Como eu falei, a questão do gato lá. O gato coçando as lesões horríveis. Você via lesão dele assim, você pensava até numa lesão de esporotricose, tanto prurido que ele tinha, tá entendendo? Não, era só piolho que ele tinha. Olha só. Aí, se você não acha o piolho, aí você vai pensar que é uma alergia. Aí usa uma medicação porque não foi pesquisar, né? E aí fica rodando, rodando, rodando e não resolve. Então Ou você você faz o passo a passo, então você vai se perder na caminhada. Aprendi muito isso no seu curso e agradeço demais. E outra coisa muito interessante no seu curso é a questão das formulações, como eu disse. Às vezes a gente tem muito tutor que não tem muitas condições, mas quer tratar, quer fazer a coisa direito. E às vezes não pode, né? Às vezes a pessoa não faz, não é porque não quer, é porque infelizmente não pode. Então, aquelas receitas manipuladas que você passou no curso, foi de muita valia. Por quê? Porque aí dá uma barateada e dá para eles fazer o tratamento. cabe no bolso, né? Cabe no bolso, porque tem. Sabe que produtos dermatológicos tem muitos que são caros um pouco, né? É, nem todo mundo pode comprar, exatamente. Às vezes não é porque não quer, é porque não pode. É verdade. Você vê, gente, olha só. Vamos voltar aqui, ó. Antes e depois, ó. Criptococose, diagnóstico. Antes e depois, demodiciose, outro diagnóstico. Dermatite atópica, antes e depois, outro diagnóstico, DAP, dermatite alérgica picada de ectoparasito. Então, assim, buscando o diagnóstico, você chega lá, você que é veterinário, você chega lá. Então, tem que buscar o diagnóstico, tem que seguir o passo a passo. E você que é dono de cachorrinho e gatinho, não adianta só olhar e falar: meu cachorrinho tá com uma lesão muito parecida. Tem que levar ao veterinário. Porque se não levar o veterinário vai olhar isso aqui, ó, ele pode achar que é a mesma coisa que a gente diagnosticou aqui, mas ele não investigou. Isso aqui pode ser dermatofitose, pode ser demodiciose, pode ser leste, pode ser tanta coisa, doença endócrina, e pode ser DAP, pode, região lombossacra, alopecia, toda sugestiva de DAP. Mas e se não for? Então tem que sempre seguir o passo a passo. Não pode pular etapas, como a gente estava conversando, o doutor Alexander colocou muito bem colocado aqui também. Bom, agora sobre o mielograma. Conversa aí com a gente sobre isso, Alexander. Pessoal conhecer. Mielograma é o exame da medula óssea, né? Ele é de suma importância para uma série de diagnósticos, né? Você pode fechar diagnóstico tanto na parte da hematologia, fazendo o mielograma, mas eu utilizo mais o mielograma hoje para a questão da leishmania, né? Para você ver a forma, a mastigota da leishmania. Por quê? Antigamente eu coletava com agulha hipodérmica, só que eu tinha e no externo, só que eu tinha um problema. Eu fazia uma coleta muito pobre da amostra. Aí eu Pinto fui fazer um de material muito pouco e não vinha espícula, não vinha quase nada. E eu fiz um curso de mielograma com a veterinária daí do Rio de Janeiro também. Ela tem até um laboratório aí no Rio, né? E ela nos mostrou uma agulha que tem o bisel, né? Como ela tem o bisel, ela não entope quando você. E ela falou que os melhores locais de puncionar a medula em cães grandes, na região do úmero,
em cães médio, pequeno e gato na região do fêmur. Então, e você faz uma diluição dele com EDTA, que tem, não é aquele EDTA, você é um EDTA 3%. Então, você consegue fazer umas lâminas melhores, umas lâminas mais fáceis de você encontrar a leishmania, né? Porque você pode olhar aí na foto que tem como se fosse uma geleiazinha. Essas geleiazinhas são as espículas. Então, Aqui, você captura as espículas dessas espículas que você vai fazer o squash. Você né? Olha. não vai fazer o squash de qualquer parte do sangue, da parte da medula, não. Você vai fazer dessas espículas aí. Aí fica melhor, fica mais fácil de você achar a leishmania. Por quê? Aí você tem uma agulha apropriada, você dilui no EDTA, porque a medula óssea, ela coagula muito fácil. Então, por quê? Você faz a técnica correta. Muita gente coleta com agulha hipodérmica aqui na região do esterno. Só que eu nunca gostei. Por quê? Porque é uma coleta muito pobre de amostra. Aí você coletando com a agulha apropriada na região de úmero e na região de fêmur, melhora muito a qualidade da sua amostra. E outra coisa, quando você for fazer a coloração da lâmina do mielograma, né, não corar no panótipo. Eu recomendo para corar no Guinza. Porque o Guinza, ele tem uma distinção mil vezes melhor do que o panótipo para a morfologia das células. Então, Legal. toda vida que eu vou fazer mielograma, tanto para hematologia como para a questão da leishmania, eu coro no Guinza, eu não coro no panótipo. Melhora muito a morfologia das células. O panótico a gente usa mais para dermato, né? Para dermato. Aí, quando é no mielo, aí eu já uso mais no Guinza. Legal. Aí define melhor a questão da morfologia das células. Muito legal. E eu faço muito aqui, faço bastante aqui em Natal. Conversa com a gente, Alexander, sobre, como procede para fazer esse tipo de coleta. Se o animal precisa estar sedado, porque aqui também tem dono de gatinho e cachorrinho que não entende, né, o que que é isso, só para poder tranquilizar eles quanto ao procedimento. Isso aí vai depender muito do próprio animal. Se ele for um animal bravo, muito voraz, né? Com certeza vai ter que ter uma sedaçãozinha, porque quer queira, quer não, você vai fazer a punção com uma agulha grossa e vai funcionar no osso. Se a pessoa falar que não dói, dói sim, e ele vai se sentir incomodado. Mas já fiz em cães bem tranquilo, que deixou fazer sem sedação, sem nada, nenhuma tranquilização. Geralmente eu passo uma tranquilização aí com um aceprazinho, com algum opioide junto, só para dar uma tranquilizada, já dá para fazer de boa. Legal, bacana. E o resultado sai em quanto tempo? Geralmente eu peço em torno de 48 a 72 horas, porque você vai preparar a lâmina e dá uma lâmina que você vai ter que ler com bastante cuidado, né? Que até porque você pode estar definindo a vida de um animal aí, porque vai ter tutor que não vai querer tratar, tem outros que vão querer tratar, né? Você vai falar que tem tratamento, que pode prolongar a vida dele, tudo direitinho, mas tem uns que infelizmente também não podem fazer o tratamento e optam pela eutanásia, né? E daí tem que ver a questão de cada um, né? Sim. Infelizmente, nem todo mundo pode fazer o tratamento, né? A gente tem que falar que é um tratamento caro, oneroso, importante. É de suma importância para a gente estar eutanasiando por eutanasiar, né? Se puder tratar, indico demais. Tem um trabalho excelente aqui que fizeram aqui na UFRN da questão do Bravecto. O animal que toma o Bravecto, ele passa 150 dias sem transmitir a leishmania. Não sei se você já ouviu nesse trabalho que tem na UFRN aqui. Tem um trabalho aqui que a gente usa, né? Inclusive o pessoal, o animal que toma o Bravecto, certo? A cada 150 dias, ele não transmite. Por quê? Porque o mosquito, quando pica ele, antes de fazer o repasto em outro animal ou em um ser humano, ele morre. O animal com o Bravecto, a cada 150 dias. Então, o Bravecto, ele é incluído dentro do tratamento. Show, muito Tá interessante. entendendo? O transdermal também ou só o oral?
Eu sempre trabalho com oral, transdermal eu nunca utilizei. O trabalho lá foi feito com oral, né? Com um doutorado de uma colega lá da biologia parasitária da UFRN. Ela é biomédica. Ela fez o doutorado e o doutorado dela foi trabalhar com isso, com o professor Paulo, lá da biologia parasitária. Muito, muito legal essa dica. E os animais continuam encolerados, né? Mesmo tomando Bravecto, usa coleira ou só o Bravecto? Eu geralmente não prescrevo, eu não, com ele tomando a coleira e fazendo um reloginho de 150 dias, você pode usar a coleira já para aumentar ainda mais a prevenção, para ele não ser picado. Mas mesmo se ele for picado, ele não vai transmitir. É, aí nem precisa, né? Nem precisa, é, porque ele não consegue fazer o repasse sanguíneo se ele Bacana. tiver com um Bravecto a cada 150 dias. Muito, muito legal. Tá entendendo? É importante na questão do tratamento, né? Então tem que. Eu vejo que a gente tem que saber se o cliente e o bolso do cliente está preparado para fazer o tratamento da leishmania. Porque não é todo mundo que pode, infelizmente, né? Tem São produtos caros também, né? é a mesma coisa da esporotricose, né? A gente tem que ver se o tutor ele está preparado, se vai fazer o tratamento direitinho, né? Porque se por algum acaso não puder fazer, infelizmente vai ter que eutanasiar os bichinhos. Né? Vai deixar um animal cheio de lesão de esporo sem tratar, coitado. Sim. Depende também da gravidade do que o paciente chega para a gente, né? Tudo isso a gente tem que avaliar também, né? Tem que ver tudo isso. A gente tem que. Cada ser e cada tutor é único. A gente não pode. Não, todos vão poder tratar. Eu sempre falo que cada cachorrinho, gatinho que chega para a gente é um pacotinho diferente. Ele pode até ter o mesmo diagnóstico do A, do B e do C, mas cada pacotinho é diferente do outro. A fisiologia de cada um é totalmente diferente, né? Sim. Da mesma maneira, a minha fisiologia é diferente do meu irmão e de outras pessoas, e assim vai. A gente não pode querer tratar. Às vezes, o tratamento funciona para um e não funciona para outro. É verdade. E nessa questão da dermatologia, é o que eu falo sempre para os meus clientes, eu falo, vocês têm que ter paciência. As coisas não vão se resolver do dia para a noite. Se vocês não tiverem paciência e não confiarem na minha pessoa, não adianta de nada. Eu falo isso e sou muito verdadeiro. Às vezes sou muito verdadeiro até demais. Tá entendendo? Mas tem que ser, né? Porque aí ele fala, rapaz, eu gosto de você que você fala a verdade, você não fica me enrolando. E também eu uso sempre o exemplo, né? Quando a gente tem um cão na emergência, ele chega mal, às vezes com emese, né? Vômito, diarreia. A gente trata o animal, daqui a 48 horas está bem. Claro que existem exceções, o animal precisa ficar internado, mas numa emergência, a resposta é mais rápida. Já em dermato, se a pessoa não tiver paciência, a resposta às vezes não é rápida. Né? E às vezes o animal vai precisar de controle, como atópico, como você mencionou naquele caso, né? Então, o animal vai precisar de acompanhamento, vai precisar de manutenção. Então, há casos e casos, né? E em dermato é assim também. Tem certas situações que você vai levar para a vida toda. Se ele pegar uma doença imunomediada, se ele Exatamente. tem uma doença imunomediada, ele vai ficar bom da doença imunomediada? Não, você vai ter que vai cuidar dele e ele vai ter que ficar voltando para você ficar avaliando ele várias vezes no ano. Igual animais com doenças endócrinas, né? Diabetes, doenças endócrinas em geral também. Então, é um animal que vai ter que fazer um acompanhamento. E se ele tiver alterações dermatológicas concomitantes, aí mais um acompanhamento. Então, é assim mesmo, né? Cada caixinha é diferente da outra. Eu estou com um bulldog inglês tratando. Ele é hipotireoideu, né? Pele bem feia. Rodei lá na pele para um lado e para o outro. Aí eu estava sentado, porque é um cliente meu de uma granja, sabe? Aí eles têm um local lá, uma mesa bacana. Eu levo até o um microscópio para lá para fazer o exame de pele lá, que é bem organizado. Acho que eu tenho até foto lá. Bem organizado lá, bem bacana, né? E os proprietários podem, os tutores podem, né? São clientes meus, vamos supor, 15, 16 anos, tá entendendo? Então acreditam bastante na pessoa, né? Legal. Legal. Então, aí eu tava lá sentado e eu pensando assim, aí lá vem ele com aquela cara de preguiça, já dormindo, andando. Aí eu falei,
Esse problema de pele desse camarada aí tem alguma coisa endócrina. Ah, foi batata. Fiz as dosagens hormonais. Aí estamos regularizando lá com T4. Deu uma melhorada boa. Estamos usando um shampoo para as infecções na pele e o T4 melhorou muito. A pele Ótimo. dele tá. A pintura tá gasta pra caramba, mas está feliz. O E bacana, coisa boa, porque hipotireoidismo, pode, né? né? Não é hipo que você tratou? Hipotireoidismo. Tratamento de hipo é fantástico, porque a gente confirma com a própria terapia, né? A resposta é muito rápida. Então, você fechou o diagnóstico, você vê resultado. Isso é muito legal. E ele deu uma melhorada boa lá. Tá mais animado, deu uma emagrecida. A pele melhorou bastante, né? E Muito. toda vida que eu vou, faço cito para ver como é que tá a infecção. Por bactéria, por Malassezia. Aí deu uma mudada no shampoo. Inclusive, o shampoo que eu tô prescrevendo lá foi uma das manipulações que você. Clorexidina com miconazol, né? E tá primeira lá, tá bom todo. Bem legal. Bom, gente, essa foi a explanação dos casos clínicos, doutor Alexander. Muito obrigada pela sua participação aqui comigo. Fiquei muito feliz com seus casos. Aqui, gente, de novo, ó, o Instagram dele, @ardgvet. Esse aqui é o WhatsApp, 84998225056. 849-889-6-4124. Em que região de Natal você está, Alexander? Eu trabalho na Zona Norte de Natal, né? A minha clínica é aqui e eu também faço atendimentos a domicílio quando possível, né? Porque, por exemplo, aí eu destino, por exemplo, alguns dias da semana para a gente fazer atendimentos a domicílio, tá entendendo? Muito aí só atendo marcado, não chegou na minha clínica, eu não atendo. Até porque eu também trabalho no interior, atendo a domicílio. Então, para o cliente não ficar esperando, a gente atende horário marcado. Eu até falo para ele, se eu marcar para vocês de meia-noite no domingo, eu lhe atendo. Se eu Legal. marcar, né? Mas, tendo marcado, eu estou lá aguardando. Tá certo. Mas qual é a cidade que você atende? Natal, Rio Grande do Norte, Tá né? bom. E as adjacências? Próximo. Adjacências, Parnamirim, eu tenho alguns clientes, a região de Extremóis, a região de São Gonçalo também, que são a região da Grande Natal, né? Legal, legal. Tá Então tá, entendendo? gente. Você que é dono de cachorrinho gatinho, pode procurar ele lá nessas regiões que ele mencionou, que você vai ser muito bem atendido. E aqui, gente, o meu site, né? Para quem é do Rio de Janeiro, eu também atendo nas clínicas do Rio, tenho uma clínica própria também, e o meu Instagram. E mais uma vez, o meu canal no YouTube, Viviane Dermatovet, ativa o sininho aqui, que você vai receber sempre notificação quando tiver alguma palestra, alguma explanação. Deixa eu tirar aqui a tela. Bom, mais uma vez, muito obrigada, Alexandre, por você estar aqui comigo. Fico muito feliz, né, dessa sua evolução aí com o curso. Também fiquei feliz e grata, né, por você ter confiado também no meu trabalho. E tamo junto. Que precisar de mim, você sabe que pode contar sempre comigo. Tá bom, então, muito obrigado. Qualquer coisa, estamos às ordens por aqui. Precisar de alguma coisa por aqui, estamos às ordens. Venha passear aqui para o Natal, nos comunique, estamos às ordens por aqui. Tá bom? Beleza. Quando vier no Rio, pode visitar minha clínica também. Tá bom, um abraço, felicidades. Uma boa noite para todos, gente. Tchau, tchau. Felicidades, boa noite. Tchau, Alexandre.